Mais um dos desafios da pandemia, levar alimento para quem precisa. E um desafio que já começou com a queda na arrecadação e a dificuldade de estimular as pessoas a fazerem essa doação sem ter que se locomover, né? Muita gente não tem o costume de fazer isso pela internet. Então foi pensado num jeito, já que as pessoas precisam sair de casa para fazer a imunização, é algo que é essencial nesse momento. Elas já podem aproveitar e trazer o alimento não perecível aqui em Jundiaí, por exemplo, a um ponto de vacinação. Hoje aqui na cidade tem no Arames Poli e também no drive-thru do Parque da Uva. É muito simples, na hora que faz a triagem ali dos documentos, já entrega a doação, o pessoal dá uma olhadinha para ver se está tudo certo e funciona muito rápido mesmo. Na região tem também rolando essa mesma ação na cidade de Campo Limpo Paulista, no ginásio do Nenezão. Super tranquilo por lá, também dá para fazer essa ação. Uma outra coisa que eu ia falar para vocês... Vamos lá, gente. Daqui a pouco a gente volta com a Fernanda Eleonor, para quando deixarem ela trabalhar e levar a informação para você de que posto de vacinação está virando posto de arrecadação de alimento. Se isso não é uma boa informação para a sociedade, o que será? O que será no momento desta pandemia?